O moledor pegou, tá pegado, viu? Eita. Deixa eu tirar aqui, galera. Eita. Cuida, cuida. Tá bom, né, moledor? Solta. Galera, 11, acho que é 11 de setembro de 2021, viu? Solta, solta o demolidor. Ixi, deixa eu ver, tá gravando. Deixa eu só dar um zoom ali. Pronto. Demolidor na pegada, viu? Oferecimento aí pra... galera dos grupos que eu participo, só tem moldou. Oferecimento pra galera dos grupos que eu participo. Solta. Demoldou na pegada, viu? Parceiro Jean, dono do galo. Nova contratação aí, né? Jean. Tá com o galo prefeito de volta, a máquina do sertão. Cuida que cuida. Solta. Solta, demolidor. Ó. Galera, é isso aí, ó. Criar e preservar. O importante é isso, ó. Demolidor na pegada. 11 de setembro de 2021. Criar e preservar, esse é o lema. Thank you.